Pessoas que deveriam estar no, no lixo, na lata de lixo da história e um dia estarão, mas é, nesse fim de semana o almirante Almir Garnier publicou um, um texto num jornal que deu espaço a ele, é, intitulado Disputas eleitorais em meio à aus ausência de, de valores. Disputas eleitorais em meio à ausência de valores. Quem se lembra quem é o Almirante Garnier não precisa falar né mas tem muita gente que não lembra ele estava à frente da Marinha no governo Bolsonaro e ele segundo os chefes das Forças Armadas do Exército e da Aeronáutica à época ele teria colocado as tropas dele à disposição de Jair Bolsonaro para um golpe depois que aquela minuta golpista foi lançada pois bem é, o que eu quero dizer é que é, um jornal abriu espaço. O Garnier ele publicou essa, esse artigo com esse título: "Disputas eleitorais em meio à audiência de valores morais". É um texto muito ruim, muito raso, superficial. Ele faz uma análise é, sobre as eleições, principalmente sobre a eleição de São Paulo, e diz que o Brasil precisa de heróis. Esse é o principal mote do texto do almirante Garnier. E aí eu queria saber que tipo de herói que ele se referiu, né? Quem que é herói para esse tipo de gente? É, gente que não respeita a democracia, gente que não respeita é, o Estado Democrático de Direito, que acabou é, desembocando naquele 8 de janeiro, né? Foi tutelado e recebeu o aval desse tipo de gente. É, o Garnier ele foi implicado na investigação pelo, pelos ex-chefes do Exército e da Aeronáutica. O Marco Antônio Freire Gomes e o Carlos Almeida Batista Júnior. Eles informaram que o Garnier ele concordou com as ideias propostas nas versões eh, das minutas golpistas discutidas com o Bolsonaro. Ele teria se animado, teria sido o único que teria dito: Olha, tô pronto. Se o chamamento foi esse, presidente, Tô pronto. Já Freire Gomes e Batista Júnior, eles relataram que deixaram claro a Bolsonaro que não aceitariam qualquer ato de ruptura institucional. O comandante da aeronáutica afirmou que Freire Gomes ameaçou prender o ex-presidente Bolsonaro caso ele tentasse o golpe. O almirante Garnier, assim como os outros chefes das forças, ele foi é, chamado a PF para prestar depoimento, para dizer que era mentira, se fosse mentira esse fato, mas ele ficou calado, resolveu não falar nada. Garnier hoje é um militar reformado, recebe a mesma remuneração de quando era da ativa, 35 mil reais brutos. Ele comandou a marinha de abril de 2021 a dezembro de 2022 e se tornou o primeiro comandante da marinha da nova república a não comparecer à cerimônia de passagem de comando para um sucessor. E hoje ele está querendo dar palpite sobre a democracia. Tenha dó, né?